E aí, gente, aqui é o André. E hoje eu queria falar umas coisinhas pra vocês. Eu fiquei um mau tempão sem fazer vídeo. Foi quase 3 semanas, quase. Foi um montão de dia. Enfim, o que aconteceu foi que, primeiro que eu e o Matheus a gente tava viajando. Eu fiz duas viagens. Eu fiz primeiro uma viagem lá pra São Paulo, daí não deu pra gravar lá. Fiquei um mau tempão lá. E quando eu voltei, o Matheus ainda tava. E o Matheus tinha ido pra outra. Tipo, quando eu tava em São Paulo, ele tinha voltado a viagem dele. E quando eu voltei, ele tava viajando de volta. Ele tentou gravar lá onde ele tava e não deu certo. Não rolou. E também eu já tive que viajar de volta. E agora, voltei já. Não vou mais viajar agora. Também tá começando as aulas, né? O Matheus também acho que já voltou. Não falei mais com. Não vi mais ele na MSN. Mas, bem, desculpem todo mundo a demora dos vídeos, né? A gente tentou fazer o máximo que a gente pôde, mas nunca tava muito certo. Mas agora vai dar certo. Bem, mas hoje, como hoje, antes da gente começar a continuar a Wilson Quest, eu queria mostrar pra vocês uma coisa legal com o meu Minecraft. Eu acabei de botar um modpack chamado X Modpack. Eu acabei de instalar, eu acabei de abrir, eu não sei, eu não faço a mínima ideia do que ele tem. E eu vou fazer meio que um let's play dele, sem fazer a mínima ideia do que ele tem. Olha, ele tem um mod, ele tem uma textura pack. Vamos ver. Pô, legal essa textura pack. Mais ou menos. Tá. Vamos criar um mundo então, né? Mundo feliz. Vamos ver o que tem. Parece que é muita coisa nova. Olha lá. Aí. Opa, tem um mapa. Agora tá normal. Estranho que esse mapa tá mostrando os animais, os bichos que tem perto. Isso não é bom. Será que dá pra desativar? Aí, pronto. Não gosto de ficar assim, é meio que. Opa! Olha com o meu grama. Ah, mas acho que isso não é do mod, não. Parece que já tem. Vamos andar mais um pouco, vamos ver se tem mais alguma coisa diferente, inusitada, que nós podemos ver. Pergunto nada. Nada mesmo. Epa! Nossa, deu uma travada. Estranho. Porquinhos. Nossa, que árvore diferente. Nossa, cavalos! Cavalos sujos. Melhor sair daqui, eles não estão muito felizes com a minha presença. Nossa, que essas árvores são diferentes. Vamos ver. Olha, essas árvores são. Calma aí, elas. Tá certo isso? Tá certo, é por causa da textura pack. Mas, nossa! Nossa! Que legal! É diferente? O que será que é? Ai, que tá. Nossa, tem uma travada. Que estranho. Deixa eu destravar. Vamos ver o que é. Lumberwood. Ah, dá pra fazer. Essas árvores são feitas pra você fazer. Fazer coisa. Plástico. Não, plástico não. Borracha. Que plástico. Essa plantinha é diferente. O que é? Indigo Flower. Vamos continuar indo para frente. Ovelhas. Nossa, que legal! Passarinhos! Ei, passarinhos! Vamos ver o que a gente pode fazer. Bem, melhor eu pegar um pouco de madeira normalmente, né? Sei lá, não tô curtindo muito essa textura de pack. É legal, mas. Sei lá. Vou mudar. Nossa, quanta coisa! Não, não vou mudar não. Vamos pegar um pouco de madeira. Não! Opa, errado. Não! Deixa no hard, vai. Mais legal. Mais emocionante, tem mais bichos. Que se eu não me engano tem mo creatures aqui, você viu aqueles passarinhos, aqueles cavalos, tem mo creatures.
E eu já joguei em Mokrutis várias vezes antes e é legal jogar no hard, que tem ogros e coisas assim. Bem, vai ser bem difícil, eu sei que eu vou me ferrar muito nessa partida, porque tem muita coisa nova, eu não faço a mínima ideia do que tenha. Ó, tem um rato ali. É um rato? É um rato mesmo. São ratos, cara. Vocês acreditam nisso? Ratos? Mais ratos! Muitos ratos, cara. Passarinhos. Ah, eu acho que isso aqui era muito importante. Eu acho que tem um. Eu acho que tem um mod muito, muito legal aqui, cara. Um mod de construir coisas e tal. Uma coisa bem difícil, mas. Saber, eu vou fazer uma casa aqui mesmo. Uma casa bem diferente das que eu faço. Isso é uma meio subterrânea. Nossa, muito legal esses passarinhos, dá um maior clima no jogo. Isso quebrar aqui. É, como eu vou fazer minha casa? Ah, tem uma ideia bem legal de fazer casa. Uma casa bem bonita. Deixa eu fazer uma pá logo. Fica cavando aí que nem idiota. Corrimão. Ah, tudo bem, vai. Não tem problema não. Até bom, eu ia precisar de stick mesmo. Isso aqui vai aqui. Beleza. Primeiro vou fazer uma pickaxe que eu odeio coisas de madeira. Então eu já vou pegar a primeira pedra que aparecer. Tô com o pressentimento que esse jogo vai ser bem legal e engraçado. Porque. Porra. Vai que, tipo, tô boa, tô aqui na minha casa saindo e cai alguma coisa estranha em mim. Tipo, um ogro. Eu nunca, tipo, eu lembro quando eu jogava que era difícil achar ogro, mas quando você achava, tipo, eles quebravam tudo, assim, da sua casa. Que eles são os... São ogros, eles quebram coisas. Que barulho foi esse? Eita, que barulho foi esse? Que estranho. Eu ouvi um barulho super louco. Estranho que eu já ouvi esses barulhos antes quando eu tava jogando Minecraft, mesmo sem os mods. Eu não faço a mínima ideia do que seja. O que será? Segredos do Minecraft. Ah, achei, finalmente. Achei pedra, vou poder fazer uma pickaxe melhor. Ah, é, eu preciso de coal. Eu tô a fim de, acho que não vou fazer charcoal de uma vez, dessa vez. Nunca faço charcoal. É bom fazer charcoal. Charcoal, pô. É, não, não. Pera aí. Vou fazer isso aqui, velho. Mais fácil. Uma pickaxe de pedra. Ah, bem melhor. Agora é fácil. Nossa, tá saindo muita. What? Calma aí. Nossa, que massa. Isso é muito legal. Bem, ratinho, gostou? Legal? Curtiu? Curtiu? Ah, agora sim, eu posso pegar madeira super rápido. Olha isso aqui, ó. Que maneiro. Ah, era pra funcionar aqui também. Ah, não sei não. Ia ser muito. Tem que tipo, porra, essa árvore ia cair muita madeira, só que só dá pra fazer stick. Nossa, que isso, stick resin. Eu lembro de fazer umas coisas legais com isso daí, mas eu não faço, eu não sei como é, como que faz. Depois eu dar uma pesquisadinha no Google. Eu acho que é.
Era um mod de, tipo, você podia fazer cabos, mecanismos super legais, coisas assim. Umas coisas bem interessantes. Eu não tô vendo nada, só tô cavando pedra. Aí, prontinho. Aí, preciso fazer uma tocha urgente. Aí, chegou. Quer saber? Eu vou deixar um brick nesse. Cadê? Vídeos setinhos. Eu vou deixar assim, ó. Todo mundo fala que é. Ah, nossa, melhorou até pra mim. Nossa, uma maçã! Ó, tá me dando sorte. Que todo mundo sempre reclama que tá com o vídeo, tá com falta de coisa e tal. Eu vou deixar já aqui esse negócio. Nossa, melhor mesmo. Vamos ver. Quero mais sticks. Muito. Vamos fazer nosso charcoal agora. Primeiro faz a furnace. Eu sempre curti mods, mas é um trampo ficar instalando. Eu achei esses packs de mods, tipo esse que eu instalei, super fácil de botar. O cara já fez tudinho. Agora que eu já fiz uma porta, eu vou fazer aqui. Opa, aí pronto. Tudo bem aqui. Já temos um charco. Ah, já temos uma tocha. Vou deixar a tocha aqui. Uma pelo menos ali. Também vou deixar uma aqui na entradinha. Eita! Essas travadas idiotas aqui. O que tá acontecendo? Tá tão de boa. E era texture pack que tava dando esse lag louco. Agora não vai dar mais, eu acho. Eu acho. Vamos voltar aqui pra cima. Ó, tá bem mais rapidinho. Agora não tem mais travação. Isso aí. Isso aí. Tá ficando de... Ah, meu Deus, um lobisomem. Ah, meu Deus. Que coisa. Meu Deus. Ah, meu Deus, tô ferrado. Sai daqui. Ah, eu abri a porta. Sai, show. Show. Ah, é. Ele, um lobisomem tem que ser morto com coisa de prata. Filho da mãe. Não, isso não é bom. Não, tem mais aqui já. Ah, meu Deus, agora tem um novo vizinho. Cala a boca. Cala a boca. Sério mesmo? Para. Tem mais de um? Nossa, parece que tem mais de um. Ah, agora tem que ficar enchendo, suportando esse ruivado, um idiota. Vai ficar o dia inteiro aí, noite inteira. O que eu faço agora? Não sei, vou continuar minerando. Mineira. Opa! Parece que eu achei um material diferente aqui, ó. Eu peguei um é Marble. Marble. Putz, eu já ouvia falar em algum lugar desse nome. Uma coisa em inglês, bem conhecida. Só que eu não lembro o que era. É alguma coisa que você vai usar pra fazer não sei o que. Ó. Tem um tal de craft book, alguma coisa assim que você ganha. Nossa, tá travando ainda de novo, coisa horrorosa. Por quê? É muito monstro. Muito lobisomem! Ah, que coisa horrorosa. Opa! Isso não foi lobisomem, foi? Ah, não. Não, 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 não pode ser um ogro. Cala a boca! Cala a sua boca! Idiota.
Cara, eu tô com o sentimento que tem um logo em cima da minha casa. Ah, meu Deus do céu, tem um logo em cima da minha casa. O que eu faço? O que eu faço? Mas que culpa, que tá tendo essas travadas, hein? Tá tudo de boa. Bem, acho que quando eu estiver dentro de casa não vai precisar olhar pra longe, vai. Não. Ah, não precisou mesmo. Melhorou já. Bem, eu vou começar a cavar pra baixo. Fazer meu sistema de mineração. Esses bichos não param quieto. Sacanagem, o bicho fica na frente da minha casa, gritando que nem um idiota na minha porta. Ele sabe que eu não vou abrir. Coisa horrorosa. Vou minerar aqui. Beleza, já minerei um pouquinho. Minha pickaxe de pedra quebrou, vou ter que fazer outra. Ah, meu Deus. Como é que eu vou sair da minha casa agora? Tem que esperar pra ficar de dia. Bem, tô com fome, vou comer uma maçã aqui. Não, não. Beleza. Vou fazer bastante pedra agora. Vou fazer uma coisa nova com pedra, tipo, sei lá. Como é que tem uma coisa nova? Não, não tem não. Daqui a pouco ele vai virar um carinho e eu posso poder matar ele. Deixa eu ver. O que será que eu uso isso, hein? Ah, parece que eu lembro o que tinha que fazer. Ah, sabia que tinha. Nossa, sabia. Eu vou usar isso pra pegar. Acho que isso daqui. Vou deixar lá, ele vai fazer isso daqui. E isso eu vou usar pra fazer borracha. Acho que já posso fazer borracha, posso? Posso fazer borracha sim! Daqui a pouco eu vou ter um império de coisas legais. Vou poder matar esse bicho horroroso. Acho que preciso fazer uma saída pelos fundos, viu? Eu queria ter vidro nessa hora, eu queria ver o que tem em cima da minha casa. Ó, tem uma coisa aqui. Tá, eu tô ficando olhando que daqui a pouco cai uma coisa na minha cabeça. Ai, que saco. Como tá? Borracha! Agora eu preciso de mais borracha pra fazer no seu. Eu lembro pra fazer um cabo. Agora eu vou ter que esperar ficar de dia. Bem, a gente tá ficando de dia e eu descobri uma coisa legal. Nossa! Seu idiota, agora você vai morrer, cara. Tá pensando o quê, hein? Fica enchendo o saco na minha casa. Idiota. Eu descobri se eu aperto seu seguro control. Eu posso olhar longe. Ah, é. Verdade. Vou deixar no normal, senão vai dar muito lag. Nossa, tô com nada de lag. Agora eu vou fazer o que eu estava esperando. Nossa! Que coisa, não esperava por isso. Será que tem mais uma por aí? Olha isso. Oh, um rato vermelho. Sai, cor. Que barulho é esse? Sério mesmo. Ovelhas. Pegar essa ovelha. Quero saber de que lugar veio esse barulho. O que será? Tá vindo dali. Estranho, será um bicho? Só pode ser um bicho, né?
Mas não é um ogro, eles não tinham esses barulhos. Alô, cadê você? Ui, achei que fosse unicórnios. Alguma coisa na água. Vi? Não, não vi não. É melhor voltar pra casa. Onde é minha casa? Ah, minha casa, não sei onde é minha casa. Epa! Um gatinho! Um gatinho! É um gatinho! É um gatinho! Gatinho, vem aqui! É, gatinhos gostam de. Adoro que eles gostam aqui. Gatinho! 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 Quer brincar com isso aqui? Será que ele vai gostar? Gatinho! Não gostou. É, meu Deus, gatinho! Vem comigo! Não sei o que eu vou dar pra ele. É, ele gosta de peixes, coisas assim, ou leite. Não tem leite. Nem peixes. Tadinho. Desculpa, eu não vou poder fazer nada pra você agora. Bonitinho. Eu achei muito bonitinho. Tá, chega de gatinhos, agora eu preciso achar minha casa. Onde tá minha casa? Nossa, que massa! Melancias! Nossa, muita melancia! Eu vou ficar pra sempre com melancia, tipo, com comida. Nossa! Nossa! Nossa, e tem mais um gatinho lá embaixo. Deus, quanta coisa. Nossa, muito melancia mesmo. Acho que de cima daqui vai ser mais fácil de achar minha casa. Ah, é maldito Skype. Ah, acho que minha casa tá pra lá. Vamos pra lá. Uou. Lápis lazuli? What? Como isso é possível? Não, isso que não é lápis lazuli. Calma aí. Não, parece um diamante. Uou. Parece um diamante azul. Que bosta é essa? Meu Deus, isso era uma caverna abençoada. Apatite. Que é isso? Apatite. Isso é um nome de coisa? Parece hepatite. Uma coisa de doença. Sei lá. Bem, vamos ir para minha casa. Vamos voltar para minha casa. Ser feliz na minha casa. Dormir na minha casa. Agora que eu tenho lã. Uma lã? Ah, sacanagem. Achei que tinha mais. São patos mesmo? Que desses patos? Comida. Pô, eu perdi minha casa. Eu realmente perdi minha casa. Opa, eu vi uma coisa ali. Esse deserto maluco aí. Será? Estranho, sério mesmo, tô vendo coisas ali. Não carregou. Óleo! Eu achei óleo! Isso é muito bom! Meu mapa não carregou, estranho. Mas eu achei óleo! Por que o mapa não tá carregando? Muito bicho. Deixa eu dar uma reentradinha. Sim, dá. Também aproveito e já salvo o meu jogo. Pronto.
Mas eu tinha visto umas coisas pretas aqui. Acho que era o óleo. Ah, é, né? Não tô no far. Esqueci. Bem, eu acho que minha casa, aquela da casa, foi só uma casa temporária. Eu vou ter que construir, eu vou ter que usar outra. Nossa. Nossa. Que isso? Nossa. Parece a cabeça de uma esfinge. Tem lava. Francis. Nossa, que coisa macabra. Que é aquilo? Que é isso? E que essa bola voadora louca aí? Que? É um... O que tá acontecendo? Meu Deus! Voadora! Não! Meu Deus! Obsidian! É um lago de obsidian! E muitas explosões estão acontecendo. Será que essa estátua tem alguma coisa a ver com esses lagos de obsidian? Melhor. Será que eu entro? Meu Deus.